Esse é um e nós vamos falar sobre o discurso do Lula criticando a prisão do Assange pela Inglaterra, né? E a posterior deportação dele para os Estados Unidos que já foi decidido e coisa e tal. E olha só, eu tenho que falar para vocês: eu concordo com o que o Lula disse, é um absurdo a prisão dele mesmo, mas. Tem um porém nessa história, né? Foi muita cretinice do Lula falar isso sendo presidente de um país que, por exemplo, expulsou o Alan dos Santos daqui. Uai, qual a diferença, né? Essa notícia foi sugerida por Flávio Dino, rei do Rodízio, 123 de Oliveira 4 e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal, né? Pois bem, o Lula tá lá no Reino Unido, lá na Inglaterra, por conta da coroação do rei Charles III. E ele fez um discurso lá é, para a imprensa criticando o Reino Unido por ter prendido o Julian Assange. Vocês sabem, o Julian Assange é um jornalista australiano que lá em 2012, 2013, ele criou o site chamado Wikileaks. O Wikileaks era um site que permitia que pessoas dentro do governo americano e, na verdade, dentro de qualquer governo, expusessem informações confidenciais, mantendo a sua privacidade. Então, ele era um grande anonimizador de informações. O Wikileaks. Então, o Wikileaks é só isso. Ele não fazia nada, ele não corria atrás de pegar informação, ele não vazava informação, ele disponibilizava para pessoas que estão no governo, que querem divulgar informações sensíveis, que elas têm acesso, o caminho para fazer isso, né? E lógico, muitas informações foram divulgadas na época, lá em 2012, 2013. Muita coisa constrangedora para o governo americano, explicando o quanto a NSA, por exemplo, espionava a vida dos, dos cidadãos americanos normais. Né? Eles têm aquela ideia que a NSA só está lá para espionar é, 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 espiões estrangeiros, entidades estrangeiras e grandes terroristas. E, na verdade, eles espionavam todo mundo lá. Né? Teve muito meme com isso desde aquela época. Né? E justo tudo isso começou com o Wikileaks. Com os vazamentos do Wikileaks. Né? O Julian Assange passou a ser perseguido por isso, eh, ele se refugiou, teve que se refugiar em embaixadas e coisa e tal, mas acabou sendo preso em 2019 em Londres. Né? E agora parece que já foi decidida a extradição dele para os, os americanos. O Lula falou: olha só, eu vou falar, inclusive, na frente de jornalista, porque isso vale a pena para vocês e vale a pena para mim. É uma vergonha que um jornalista que denunciou Falcatruz de um estado contra outro esteja preso, condenado a morrer na cadeia. E a gente não faz nada para libertar. Concordo plenamente com o que o Lula falou aqui. O ponto central dessa história é a hipocrisia dele, que ele fala isso, mas acha super normal. O, o uh, Alexandre de Moraes prendeu um monte de gente aqui no Brasil. Ter ordem de prisão contra o Alan dos Santos também. Qual que é a diferença? Da mesma forma, o Julian Assange revelou um monte de informações do governo uh, americano que o governo não queria revelar. O dos Santos fez um monte de crítica ao STF, à Suprema Corte Brasileira, ao governo brasileiro de forma geral, que o governo não queria revelar essas informações. Então, que diferença é essa? Esse a de prender, jornalista é um absurdo mesmo. E uh, outra coisa, o Lula, amiguinho, amicíssimo do Ortega lá na Nicarágua, chegou a defender o cara. Ah, se a Angela Merkel pode ser presidente por 16 anos, por que, que o Ortega não pode ser presidente por 16 anos? Vocês lembram dele falando, dele metendo essa? E aí a entrevistadora na época lembrou: ele: não, peraí. Pera aí, mas Angela Merkel nunca mandou prender os opositores, nunca mandou calar jornalistas, nunca mandou fechar jornais Para se reeleger, ela foi reeleita porque realmente o povo votou nela. Né? Entre as alternativas, ela era a melhor, o melhor nome na visão do povo alemão. Então é muito diferente você ganhar uma eleição dentro das regras do que ganhar uma eleição como foi lá na Nicarágua. Todos os sete principais candidatos, cara, sete, tinha candidato que tinha chance mínima de ganhar alguma coisa, ainda assim foi preso, foi processado. Por quê? Porque, ah, não, é contra a democracia e coisa e tal. Vocês já perceberam esse discurso, né? Que no Brasil eles falam a mesma coisa. Não, tem que prender Bolsonaro porque ele é contra a democracia. Como? Como assim o cara perdeu a eleição, saiu, entregou o cargo, Lula assumiu? Cadê o contra a democracia nessa história? Estão tentando criar uma tentativa de golpe com ele aqui até hoje, não conseguiram nada ainda. Estão uma forçação de barra do caramba para tentar pintar alguma coisa estranha para Bolsonaro. sendo que não tem nada mais democrático do que perder a eleição, entregar o cargo e sair. Pronto, foi o que ele fez. E agora querem taxar ele como antidemocrático. Né? É, é o que o pessoal fala que, Ah, não, o Assange, como ele denunciou os crimes americanos, ele tinha que estar livre na visão do Lula. Mas o Alando dos Santos, como denunciou o STF aqui no Brasil, não, aí tem que estar preso e coisa e tal. O Lula é o presidente do Brasil, é o primeiro cara que devia permitir que o Alan dos Santos voltasse para o Brasil, permitir que ele não tivesse mais cadeia aqui. E aí ele vem meter essa para o governo inglês. Né? Foi muito criticado por isso, não por defender o Assange, defendeu o Assange. Tá certo. Eu concordo que o Assange é um absurdo, ele tá preso, tinha que estar tá solto mesmo. Na época do Trump, lembra? Eu fiz até campanha pedindo para o Trump dar o indulto para o Assange, para o é, Snowden e uh, também para o cara lá, o Ross Ulbricht. Eram os três caras aí da contra-informação, da contracultura cultura é, informática, da, da cypherpunk, que justamente estão é, presos, estão todos eles presos indefinidamente, por terem, entre aspas, atacado o governo americano. O Trump poderia ter concedido indulto a eles, acabou não concedendo, né? enfim, muito triste esse tipo de coisa uh, o próprio Glenn Greenwald falou sobre isso, apontou exatamente isso que eu estou falando aqui que não, que o Assange aprendeu tá, o Assange errado eu concordo, mas e o resto das, das coisas absurdas, cadê a crítica do Lula ao STF, ao Alexandre de Moraes que prendeu um monte de jornalista da direita aqui no Brasil, cadê a crítica do Lula ao pessoal lá da Nicarágua que prendeu um monte de jornalista dos coleguinhas, amigo dele cadê a crítica do Lula à Venezuela, que também calou um monte de jornalistas lá a Cuba Todo regime socialista tem prisão de jornalista. É impressionante. Por quê? Porque uh, uh, o regime socialista é extremamente frágil. É muito frágil mesmo, a ponto deles de terem medo que a mera informação, o mero uh, divulgar de ideias entre a população, destrua esse sistema. É isso que a gente está vendo, é o que eu falo. Por que, que o governo brasileiro está sendo tão rude, tão agressivo? O que, que o Alexandre de Moraes está com essa pinta de ditador, de mandar prender e arrebentar todo mundo e coisa e tal? É por medo da fragilidade. Do sistema, um sistema tão frágil, mas tão frágil que é o nosso socialismo brasileiro, que a mera divulgação de ideias ameaça esse sistema, né? E, para infelicidade deles, é o que eu falei, com a informação descentralizada e distribuída, tudo que eles estão fazendo é atirar em moinho de vento, não vão conseguir ir a lugar nenhum. Né? Então, um absurdo o Lula mandar esse negócio do Assange aqui enquanto ele próprio, o governo dele mesmo, mantém jornalistas presos, mantém jornalistas perseguidos pelo regime. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.